Olá pessoal, sejam bem-vindos, sejam bem-vindas ao Cinematório Café, podcast do site Cinematório. Eu sou Renato Silveira. Oi, eu sou Kel Gomes. E neste episódio vamos falar sobre Batman, o novo filme deste icônico super-herói que voltou aos cinemas aí no mês de março e, como tem acontecido aí desde o Homem-Aranha, blockbuster agora domina o circuito inteiro, né? Depois do Batman entrou agora o Morbius, que é esse personagem da Marvel que tá ligado ao Homem-Aranha, né? Seria um vilão interpretado ali pelo Jared Leto. E é isso, a gente tá vivendo esse momento aí pós-retomada das salas de cinema e, como esperado, os blockbusters estão ditando as regras. A gente vai falar um pouquinho sobre isso também aqui no podcast. E, claro, a gente vai concentrar aqui nosso debate no filme, né? Dirigido pelo Matt Reeves e estrelado pelo Robert Pattinson. Um filme que, finalmente, não é um filme de origem do Batman, né? Que conta toda aquela história desde o início, né? Como a gente já viu aí várias vezes. É um filme que é situado ali mais ou menos na... início da carreira do Batman, né? Já aconteceram algumas coisas, ele já é reconhecido ali como esse justiceiro em Gotham City, mas é um filme que tem como diferencial também uma carga mais de filme de detetive, né? Que é uma coisa mais policial, né? Um tom assim que a gente já viu em alguns filmes do Batman, mas não dessa forma, né? Com o filme assumindo-se como gênero, né, policial. Tem essa roupagem, né, e que eu acho que tem tudo a ver com Batman. Não que eu seja uma conhecedora de Batman, mas porque ele tem essa característica de detetive, né, de alguém que tá ali procurando por pistas, procurando pelos criminosos, ele tem essa coisa de detetive, então eu acho que combina super, né, trazer essa roupagem de um filme policial, um noir, e que tem essa ambiguidade toda também, né? Sim, sim. A gente vai falar sobre tudo isso aqui no nosso Cinematório Café, e para conversar sobre esse filme novo do Batman, recebemos mais uma vez aqui no nosso programa René França, que é professor, crítico de cinema, cineasta, diretor do filme Terra e Luz, e já está preparando aí o próximo Batman, né, René? Tô brincando. Como é que você tá, cara? E aí, Renato, tudo bom? Tô aqui com o The Batman, lembrando minha época de infância e adolescente, que a gente chamava o The Flash, os The Beatles. Então estamos nessa aí. É verdade. Hoje a gente vai fazer o debate sobre o The Batman. Meu Deus do céu. Muito bom. A gente vai começar com as charadas também em algum momento. Deixa eu me preparar. Aí também conosco mais uma vez no Cinematório Café. Ela que é redatora do Cinematório, também jornalista, como eu, a Kel. E o René também. O René também é jornalista, gente. Larissa Vasconcelos, tudo bom, Lari? Oi, gente, tudo bem? E vocês? Vamos falar nesse Cinematório do Batman sobre The Batman. Gostei dessa piada, Renato. Aí, pelo menos alguém, tá vendo? Bom, a gente então vai iniciar a nossa conversa sobre o filme do Batman. Em instantes, só vamos fazer aqui uma pequena pausa para fazer o convite para você conhecer o Cineclube Cinematório. Se você ainda não conhece, ainda não faz parte do Cineclube, entre lá no nosso site cinematório.com.br e clique no banner que está na capa do site ou então nos links que estão espalhados aí pelo site para você conhecer o nosso projeto. O Cineclube é um meio que a gente tem de manter o Cinematório no ar, não só o site, mas e principalmente os nossos podcasts. Porque a gente não tem patrocinadores, nós somos um site independente, um veículo independente. Eu e a Kel batalhamos aqui, né, Kel, para levantar o Cinematório aí dia a dia. Contamos aí também com a colaboração da Larissa, do René, a Ana Andrade também está sempre conosco aqui,
né, nos apoiando, participando dos podcasts. Mas para que tudo isso seja possível, a gente precisa da ajuda de vocês. E é graças ao apoio do nosso público que a gente chegou até aqui e que a gente pode chegar ainda mais à frente. Então, participando do Cineclube Cinematório, você nos apoia, você escolhe lá com qual valor você pode contribuir e você ainda recebe, né, além de ter esse importante papel de nos ajudar a manter o site, você recebe conteúdo exclusivo de cinema que eu e a Kel preparamos e enviamos toda semana somente para apoiadores e apoiadoras do Cinematório. Além disso, tem outros benefícios. Quem é apoiador, apoiadora, tem acesso ao nosso canal fechado no Telegram para bate-papo. Você pode interagir comigo, com a Kel, com a Larissa lá e com os demais membros do nosso Cineclube. É um lugar bem legal onde a gente conversa, troca dicas de filmes, né? Entre outras informações sobre cinema, sobre séries. Lugar muito legal que a gente tem, inclusive, frequentado em ocasiões como o Oscar, né? A gente acompanhou o Oscar agora lá no grupo do Telegram e foi muito bacana trocar lá, né, as ideias e reagir ao Oscar, ao tapa do Will Smith no Chris Rock, né, que mobilizou toda aí a discussão em torno da premiação. Então é um lugar bem legal. E além disso, você pode também escolher os temas dos nossos próximos podcasts. A gente faz enquetes que somente quem apoia o Cinematório pode votar. Então entre lá, cinematório.com.br, e nos apoie. A gente torce muito para que você se junte à nossa comunidade. Se você não puder colaborar financeiramente com o Cinematório agora, você pode simplesmente ouvir nossos podcasts na Aurelo. A Aurelo, que é uma plataforma brasileira de podcasts que remunera os criadores de podcasts. Só de você escutar lá, dar o play no aplicativo da Aurelo, nos podcasts do Cinematório, ou na plataforma da Aurelo, né, no site, você entra lá pelo seu navegador favorito, você já nos ajuda. A gente é remunerado a cada play dos nossos episódios. Compartilhando os podcasts do Cinematório com seus amigos, nas suas redes sociais, você também nos ajuda, né, Kel? Você também faz o nosso trabalho ser conhecido por mais pessoas. E aí as possibilidades de a gente fazer a nossa comunidade crescer também aumentam. Exatamente. Aproveitando, vamos fazer um mutirão para poder para poder entrar com o Cinematório no Shorts. Sermos lá um dos 10 mais ouvidos da Apple, do Spotify. Agora em março a gente outros. Já foi, hein? Pois é. Na Apple nós entramos no top 10 lá na categoria filmes e TV. Então vai lá, gente, ouçam muito e compartilhem, porque quanto mais pessoas nos conhecem, melhor pra gente, né? Porque são mais possibilidades de apoiadores e apoiadoras, né? Isso. Isso é muito importante para quem faz conteúdo independente, como o Renato já disse. É super difícil manter isso, mas com a ajuda de vocês, com o apoio de vocês, é que a gente leva para frente. Então, bora lá fazer parte do Cineclube. Você só tem a ganhar com isso. Batman 2022, título original, The Batman, direção Matt Reeves, que é um cineasta que vem aí pegando os blockbusters, né? Ele teve um início de carreira na televisão, depois ele fez o Cloverfield, Monstro, pegou e depois a franquia Planeta dos Macacos, né? Dirigiu os últimos dois longas dessa nova trilogia. Ele fez também o remake de Deixe Ela Entrar, que ficou com o título Deixe-me Entrar, e agora seu projeto mais recente é esse Batman. Nós temos o roteiro assinado pelo Matt Reeves, junto com o Peter Craig, que trabalhou na franquia Jogos Vorazes, escreveu também Atração Perigosa, né? Aquele filme policial dirigido pelo Ben Affleck.
entre outros projetos. E nós temos a grande novidade desse projeto, desse novo Batman, que é o Robert Pattinson no papel principal. Eu já nem sei mais quantos atores interpretaram o Batman, né? Mas a gente tem aí, então, o Robert Pattinson vivendo o que talvez seja a versão mais jovem do Bruce Wayne no cinema. Ele tem aqui o... não fala a idade, claro, né? Mas o que dá a entender no filme é que já tem ali mais ou menos uns 2 anos que ele, pelo menos, conhece o comissário Gordon, né? Então já tem ali uma relação estabelecida, mas seria aqui tipo, o início de carreira do Batman, apesar de nós termos em outros filmes do super-herói toda aquela história de origem, né? A gente vê ele começar, por exemplo, no Batman Begins, né? Do Christopher Nolan, a gente vê realmente o início da trajetória dele. Mas o que eu acho bem bacana nesse novo filme é exatamente isso, ser uma história isolada, que não tem toda essa coisa de iniciar uma nova franquia, depois vai ter outro filme, hein? Blá blá blá, tudo, tudo. E ser uma coisa que é essa história policial de investigação que o Batman está ali tentando desvendar essas charadas. Né? Essas charadas. Já dando aí o indicativo de quem é o principal vilão do filme desta vez. Inclusive, embora tenha outros personagens, outros inimigos do Batman ali também. Inclusive as charadas de sua emo life. Ai, ai, ai. Bom, então, dos vilões, a gente tem então, o Charada, que é vivido pelo Paul Dano. Temos o Pinguim, que é vivido pelo Colin Farrell. Temos o Falcone, né, que é papel aí do John Turturro. Enfim. O Alfred aqui é vivido pelo Andy Serkis e temos ainda a Mulher-Gato, Selina Kyle, vivida pela Zoe Kravitz. Formaram um belo elenco, né, atores aí gabaritados, trouxeram aí personagens interessantes e o resultado dessa mistura toda foi um filme de 3 horas de duração. Outro destaque desse novo Batman. Chamou muita atenção que as pessoas comentam, um filme de 3 horas de duração, vale a pena? Precisava? A gente vai falar sobre tudo isso aqui agora e eu já quero chamar o René para conversa, para falar exatamente sobre essa... aonde esse filme está situado, né, na história do personagem ali, enquanto a gente está... quando a gente começa a assistir ao filme, né? Que Batman é esse, René? Porque eu sei também que ele tem uma inspiração numa HQ que se chama O Longo Dia das Bruxas, né, que já inclusive também foi adaptada como animação. Essa série de longas animadas da DC, que pega essas HQs icônicas, né, O Longo Dia das Bruxas também já virou filme. E agora é incorporada aí essa narrativa. Acho que também pega um pouco do ano 1, né, René? Que é outra HQ famosa. É, ele faz uma mistura aí de várias referências. É um Batman um pouco mais experiente do que o que a gente viu no Batman Begins com o Christian Bale. Aliás, eu acho que até aquele é o Batman mais jovem. Eu acho que o Christian Bale na época tinha 30 ou 31 anos. Ah, sim. Quando fez o Batman Begins, e acho que o Pattinson agora tem 34, 35, por aí. Olha só, mas, enfim, nem parece, né? Até dá, sim, ele parece mais jovem, né? Mas até dá certo, assim, você pensar que um tá no seu primeiro ano com 30 e pouco, 30, 31, e no segundo ano tá com a idade do Robert Pattinson, mais ou menos hoje, né? Que é isso, é um Batman que ele já começou, ele já é conhecido o suficiente, temido o suficiente, né, já virou ali, já começa a se tornar uma lenda urbana, mas ainda não é o Batman experiente, que é aquele que a gente conheceu tradicionalmente, tanto de animação quanto dos filmes lá do Tim Burton e até da série de TV, enfim. Ele está nesse momento de transição e isso é uma coisa que é tratada no filme, né? O filme todo é uma grande jornada em poucos dias de um amadurecimento do personagem, e como você disse, ele trabalha a partir dessa influência. Acho que a principal é O Longo Dia das Bruxas, que é um quadrinho do Jeff Loeb e do Tim Sale,
tem a animação, tá no HBO Max, ela é dividida em duas partes, são dois longas, né, dividido em duas partes, e é bem fiel, assim, é bem legal a animação também, que é uma história do Batman, início de carreira do Batman, e conta todo esse submundo e essas tramas da máfia, né? O Falcone, que é um dos personagens do The Batman, é um dos personagens importantes aí do Longo Dia das Bruxas. Você tem um serial killer que está matando vários mafiosos e está ligado ali a uma história mais ou menos de origem dos duas caras também, porque o Harvey Dent é um dos principais parceiros do Batman, eles trabalham juntos numa investigação conjunta nessa história em quadrinhos. Tem uma outra influência também dos quadrinhos, que é um quadrinho do Darwin Cook, que chama Batman Ego, que eu não vou dar spoiler, mas acontece uma coisa assim, meio chocante na frente do Batman, com um vilão, e ele começa a se questionar também. É certo o que eu estou fazendo? Eu estou sendo o exemplo que eu queria ser? Eu estou sendo um herói? Eu sou o vilão, na verdade? E é uma história em que o tempo todo o Bruce Wayne dialoga com o Batman. É como se aquela questão de ego, id, superego, acontecesse de uma forma literal. Você está dentro da mente do Bruce Wayne, tem meio que um monstro de sombra, que é o Batman. O tempo todo o Bruce Wayne fala, não, eu não quero isso. E esse Batman puxa ele e fala, não, é sua obrigação. Você tem que se vingar seus pais. Ele, não, eu não quero vingar. Então, esse conflito interior do personagem é muito trazido aqui para o The Batman. É claro que não tenho o Bruce Wayne discutindo com o Batman, mas toda a ideia dele, os questionamentos que ele faz ao longo do filme, que chega um momento que ele vai se questionar, né, que ele é obrigado a confrontar as realidades do mundo, tanto num momento de diálogo com o Charada, quanto principalmente com a Mulher Gato, que é uma personagem fundamental no filme para isso. Inclusive o Matt Reeves coloca isso literalmente, que tem um momento em que ele é obrigado a ver o mundo com os olhos dela, a partir de uma tecnologia lá que o personagem tem. Então, é esse momento de transformação e de amadurecimento do personagem nesse segundo ano, mais ou menos esse segundo ano de ação dele, né? Então, a gente vê um Batman que não está começando e testando as coisas como o Batman Begins, mas ele ainda está aprendendo, ele ainda não sabe direito como fazer as coisas, ele ainda erra muito, ele ainda nem tem uma clara noção de qual o papel que ele deve fazer para agora. Muito interessante, né? Você falou aí desse confronto interior, esse diálogo que ele tem com ele mesmo nessa HQ, fiquei lembrando aqui do Gollum, né? Magia seria uma versão do Batman, meio que o Gollum lá, né? É meio isso mesmo. Bom, então, a gente tem essa ambientação do gênero policial muito forte aqui. E uma coisa que me incomodou, e já que deixando claro para as pessoas que ainda não viram o filme, que eventualmente sairão spoilers, tá? Então, caso você não queira ser surpreendido ou surpreendida, escute o nosso podcast depois de ter visto o filme, né? Melhor. Mas uma coisa que me incomoda nesse filme, e também só deixando claro, eu gostei, tá, gente? Porque tem essas coisas da sociedade polarizada que a gente vive, que se você fala alguma coisa questionando, ah, nossa, mas você não gostou, mas eu gostei e tal. Eu gostei do filme, mas estamos aqui para debater, para discutir, então tem coisas que incomodam que a gente traz aqui justamente para isso, né? Não tem nada assim, né? E enfim, sou bem resolvido com a nossa audiência também, que entende isso. Mas para quem está chegando, né, a gente sabe que filmes de super-herói atraem muitas pessoas, né, as pessoas querem ouvir tudo, mesmo quem não conhece aqui o nosso trabalho, mas é isso. A gente não vai ficar aqui só falando gostei, não gostei. A gente vai discutir mesmo aquilo que a gente gosta. Porque pode surgir, inclusive, algum problema nisso, né? Mas vamos lá, então. O que me incomoda no filme, apesar de eu achar massa essa ambientação de filme policial, de trazer esse clima no ar, eu gosto muito da ambientação do filme, mas me incomoda a retirada quase que completa de elementos fantásticos. Quase como se não fosse um filme de super-herói. Tem um cara fantasiado ali de Batman, né, fazendo o detetive, o investigador,
é quem tá indo atrás dos bandidos e batendo em todo mundo, mas a gente sabe que o Batman não tem superpoderes, mas o universo do Batman nas HQs, ele tem os elementos fantásticos. E nos outros filmes do Batman também tem esses elementos fantásticos. Aqui é quase que nada. É um filme, vamos dizer assim, mais realista, né? Como se fosse o Batman no nosso mundo mesmo. Então, isso me incomoda. Me incomoda, porque fica parecendo assim. Então, para que precisa de super-herói? É só para atrair audiência? Né? Podia ser um roteiro de um filme policial, massa também, com uma investigação que te prende. É, muita gente ligou, e com razão, esse filme do Matt Reeves aos filmes policiais do David Fincher, né? Zodíaco, Seven, com razão, porque são filmes que também lidam com a investigação, né? E tem essa coisa mais dura, né? Da violência e tal, mais dark, né? Até o nosso amigo Guilherme Tomasi, quando a gente estava conversando ali no WhatsApp sobre o filme, ele até brincou, né? Então esse novo Batman é um darker Dark Knight, como se fosse mais sombrio ainda. Então tem isso, mas me incomoda, sabe, retirar quase que inteiramente esses elementos fantásticos. O que você acha, Kel? Isso para você também é um problema? E depois eu queria ouvir a Lari, depois o Renê, porque foi algo assim, para além, né, do que a gente vai elogiar aqui, que tem muita coisa bacana no filme que eu acho que a gente está de acordo, mas esse ponto, sabe, é algo que me deixou assim, com uma pulga atrás da orelha. Uhum. Será que precisava de um... A gente precisa de um Batman que não é Batman? Bom, eu acho que os Batmans que vão surgindo, eles dialogam com o seu tempo, de certa forma. Se precisa ou não, eu vou sempre dizer, precisar não precisa, né? Vai depender do que a gente pode tirar desse Batman de debate, de experiência, de cinema. Porque, bom, é um mesmo personagem sendo retratado diversas e diversas vezes, assim. Então me incomoda um pouco essa repetição que tem na indústria. Isso é fato. Inclusive sobre como abordar, né, a história do Batman, né? A gente já citou aqui algumas referências, né? Até para os próprios vilões, assim. Lembra muito o David Fincher. Até na cena também que foi um extra, a cena deletada também lembra outro filme. Então, assim, me incomoda um pouco que isso seja muito visível, sabe? Essas referências sejam muito claras. É, pelo menos pra gente, né? Que tem já uma cultura cinéfila forte, assim, de já algum tempo. Talvez pra quem tá começando agora não seja tão nítido assim. Aí vira o caça easter eggs do YouTube, né? Esses vídeos as que referências, tem. Ah, referências, né? Não sei o que, enfim. Até mesmo. Que é assim, legal, cenas... eu acho massa, mas tem filmes que são produzidos pra isso, né? Na Netflix é cheio. Não que esse Batman seja, mas é isso que acontece, uhum, né? Para as gerações mais novas, acaba sendo um outro produto derivado desses filmes, enfim. E eu fiquei pensando nessa questão mesmo de faltar esse fantástico, né? Uhum. Eu sinto falta também. E eu acho que se tem algo de fantástico, seria exatamente nessa ambientação, assim. Não é tanto nos personagens, não é tanto em como a história é conduzida, mas é nesse ambiente, assim, que me parece ser um ambiente muito psicológico, entendeu? De uma realidade muito de quem vive aquilo ali, sabe? Do próprio Batman também. Ponto do quanto de vista que tá. Dele, né? Exatamente. Do ponto de vista dele. Do quanto que ele tá absorvido por esse peso, entendeu? Uhum. Então, se há algo de não realista, né? Assim, que não quer se aproximar de algo realista, é isso, assim, na minha opinião. É essa ambientação. Porque é uma ambientação bem pesada, né? Sim. Então, tem a ver com a própria visão dele, assim, de estar nessa transição e de estar descobrindo tantas camadas ali que as coisas não são
tão... ou uma coisa ou outra, né? Não é 880, assim, pra ele definir quem que ele vai combater, é muito complicado, assim. Até pra pensar sobre a família, ele descobre informações que, pra ele, acabam sendo super complicadas, né? De pensar sobre o pai, enfim. Então, eu acho que essa ambientação talvez seja o que foge do realismo que eles estão buscando em relação aos personagens, né? A vivência psicológica deles. Uhum. E eu gosto muito como pra mim, pelo menos, não sei se isso já foi feito em outra obra sobre o Batman, mas pra mim foi a primeira vez que eu vi colocar uma dubiedade também nesse... No que vem antes do Batman, né? Nos pais dele, né? Sim, sim. No pai dele, especialmente. E também essa história da mãe, assim. Isso eu achei bem interessante de explorar. E eu até então não tinha visto isso sendo explorado dessa forma, né? Era sempre colocado como duas grandes vítimas e que é um trauma pra ele que o define, né? O assassinato dos dois é um trauma que o define. Mas nunca vão muito além disso, assim. E pela primeira vez, pra mim... trouxeram uma camada nova nesse sentido. Legal, legal. É, você falou aí da mãe, a gente lembra da Marta, né? Mais uma vez, a Marta de volta. Mas... É, de uma maneira mais aprofundada, né? É, porque o outro é lá, vamos combinar que o joguinho de palavras não foi suficiente. Bom, antes de passar aqui a palavra para a Lari... É, só frisar aqui que a Kel já falou, né, da ambientação. O diretor de fotografia desse Batman é o Craig Fraser, que acaba de ganhar o Oscar por Duna e trabalhou também em Rogue One, Uma História Star Wars, A Hora Mais Escura, entre outros filmes. Trabalho muito bacana, né? Eu diria até assim, é muito evidente, né? Chama a atenção essa ambientação, mas tem uma meticulosidade que torna a coisa mais do que simplesmente sombria, sabe? Tem um trabalho ali bem, bem interessante mesmo. A Hora Mais Escura, então, é perfeito para currículo para esse filme aqui. Né? Ou As Três Horas Mais Escuras. Ai, gente. É, Lari, diz para a gente o que você acha aí nesse tópico, né, que a gente está... discutindo sobre a retirada desses elementos fantásticos de ser um filme mais realista. Pegou bem pra você? Gente, assim, tá até interessante, né, esse nosso papo, porque eu tô refletindo também algumas coisas, porque eu acho que, assim, a missão de trazer esse novo Batman ao mundo era uma coisa, assim, complicada, né, pensando naquela... Na parte fantasiosa aí do Tim Burton, e também o Nolan já tinha proposto, né, essa questão mais realista. E, assim, eu acho que pra mim fluiu bem isso, mas pensando, uma coisa que me incomodou muito, assim, não a ambientação, mas figurino. Gente, a máscara da Mulher-Gato, eu fiquei assim, gente, qual que é o sentido da pessoa ter uma roupa toda trabalhada de couro, toda linda, e aquela máscara, sabe, assim, que ela furou? Essas coisas, assim, aí pensando bem, eu acho que eles deram uma excluída, né, mesmo em relação a esse mundo de super-herói, né? Esse mundo da fantasia, que eu acho que não precisava. Daria pra fazer, como vocês estão falando, né? Trazer esse gênero policial, que eu também achei muito legal. Eu gostei também muito do vilão ter sido charada, porque eu tava saturada de Coringa, eu não aguentava mais, eu falava, chega, tem outros vilões. Então, e eu gostei muito do trabalho desse vilão específico, mas realmente, pensando nisso, faz falta, né, até os próprios elementos do Batman, né, tipo, o sinal dele, eles fizeram de uma maneira diferente, né, assim, do que a gente talvez já tá habituado, não sei. Essa parte que você falou, Renato, do meticulosamente pensado realmente, né? Aquela sujeira que você vê que não tem nada de sujeira, né? A cidade, ela é bem nesse mood. Sim. Mas, no geral, eu acho que eu até gostei, sabia? Porque eu acho que ele conseguiu servir, assim, aos fãs do Batman sem criar uma comparação tão direta com o Nolan. É, sempre tem comparações, né?
Sempre tem as comparações, é inevitável, mas eu acho que esse conseguiu abrir talvez uma nova etapa pro Batman, pra talvez realmente poder ter outros filmes, sabe? Porque esse não me desagradou como o Batman do Ben Affleck. Mas não sei, agora pensando por esse lado, estou em dúvida. Mas realmente alguns elementos, tipo, eu acho que assim, se é pra mudar tudo, muda tudo, sabe? Até o figurino dele, faz uma coisa totalmente nova. Porque não faz tanto sentido. Tira a capa. Tira a capa. A capa atrapalhou ele em vários momentos, né? Teve vários momentos que eu fiquei, por que que ele tá de capa? Tipo, parece que nem era a vibe dele também, né? Porque também tem isso, né? A vibe que o Robert Pattinson traz pro personagem não é a que a gente tá acostumada, né? Tipo, do Christian Bale. É outra vertente ali que ele propôs, né? Então muda tudo, sei lá, faz um outro uniforme pro Batman. Talvez seria até mais interessante da gente ver nesse novo cenário, assim. É, porque eu fico pensando que a gente chegou num ponto nesse gênero de filmes de super-heróis em que a coisa tá, sabe, tão saturada que aí começa a utilizar os super-heróis para fazer outros tipos de filmes. Então, você quer fazer um filme policial? Faz um filme do Batman. Aí quer fazer um filme de vampiro? Faz um Morbius, né? Pega um personagem que ninguém faz ideia de quem seja, da Marvel. Uhum. Quer fazer uma coisa mais sobrenatural, psicológica, assim, aí faz o Cavaleiro da Lua, né? Que tá aí no Disney, aí, que é outro da Marvel. Outro personagem também que ninguém dá muita bola. Não tô dizendo assim que esses filmes são, ou séries, são bons ou ruins, se ficou legal ou não, se a adaptação tá bacana ou não, se devia ou não devia ter feito. A minha questão é, a gente vai fazer só isso agora? A gente vai ficar vendo só super-herói o resto da vida? Fica preso nesse universo, né? Como se não pudesse existir uma trama interessante com um personagem que não seja super-herói. É, realmente. Acho que faz sentido isso. Porque é o que você falou, né? Esse Batman poderia talvez ter outro título, né? Uma mistura aí de outras coisas. Eles não tiveram nem criatividade para dar um nome pro filme. É só The Batman. E ainda fica com esse artigo na frente como se fosse O Batman. Esse é O Batman. Sabe, passa essa ideia. Mas enfim, Renê, quero te ouvir, cara. Porque você, eu sei que estuda, né, a questão dos gêneros. Você é um cara que é inteirado na história do cinema. Você gosta também dessa parte das HQs, né? Já deu aqui pra gente uma mini aula com as referências do roteiro desse novo filme. O que você acha disso, cara? Dessa desbatimização do Batman? Eu acho que o Coringa deu o caminho assim pra Warner. Eles pegaram ali um filme que seria um ótimo filme com um personagem comum que iria fazer dinheiro nenhum, e aí chamando o personagem Coringa, rendeu 1 bilhão, né? Então, acho que acende uma luz assim de ué. Se a gente tem alguns roteiros, algumas histórias aqui, será que, né, dá para transformar em super-herói, aproveitar como dentro de desse subgênero e faturar mais em cima? Eu não acho que é o caso do The Batman. Eu acho que foi um roteiro pensado para o Batman, mas eu acho que totalmente não pensado como um filme, não pensando o Batman como um filme de super-herói, mas um Batman como um filme policial, um filme neo-noir, né, ele meio que separado, propondo o realismo lá do Nolan num passo a mais. O Renato falou um pouco isso. Esse é daqueles podcasts complicados, que você vai falar sobre um filme que tanta gente ama e acha uma obra-prima, e que a gente gosta do filme, mas como você não acha uma obra-prima, você é obrigado a dar tantas justificativas de você não ter achado uma obra-prima, que às vezes fica parecendo que você não gostou. Exatamente. Né? E não é isso. Assim, no meu caso, eu gostei muito do filme, mas eu também tenho problemas com ele, e eu acho que passa por essa tentativa hiperrealista. Porque quando o Matt Reeves, me parece que ele vai querer fazer uma história de um serial killer misturado com o noir, e ele puxa muito para o real, ele cria algumas situações de estranhamento
que eu acho que até isso que vocês estão falando, de por que manter a capa e tal, manter o uniforme, manter o Batman, mas se é tudo, se tem uma proposta real, apesar de trabalhar com a suspensão da descrença, que é esse cara não tá preso e não tá morto, né, até agora. Mas tirando isso, a primeira cena, eu acho, que o Batman aparece, que ele entra no... Não é a primeira, mas é uma das primeiras que ele entra lá no meio dos policiais para ver a cena do crime, causa um estranhamento muito grande, né? Porque ali você tem um ambiente realista, com toda uma abordagem naturalista, e aí tem um cara vestido de Batman andando ali. Que esse maluco, né? Isso é uma coisa que funciona bem nos quadrinhos e nas animações, no desenho funciona bem o Batman interagindo com policiais, mas quando você vê com atores, com figurino, é muito estranho, né? Tanto que os outros filmes, o Tim Burton mais ainda, mas até o Nolan faz um pouco isso, tem que subir um pouco o tom da polícia, o tom do comum, exagerar um pouquinho mais nos figurinos, para que você não tenha um desequilíbrio tão grande quanto ter uma pessoa vestida de morcego ali andando, né? Mas eu acho que, para mim, funcionou até porque foi a primeira vez que me deu uma sacudida de tipo assim... Nossa, esse cara é muito louco. O que é esse cara vestido desse jeito andando na rua, sabe? Porque cria esse impacto muito grande ali. E até uma cena que eu acho que é muito referenciada de Robocop, né? A primeira vez que o Robocop aparece, tá todo mundo vai abrindo espaço, os policiais olhando para ele dentro da delegacia, né? A primeira vez que ele sai ali. Uhum. Parece muito o Batman como esse alienígena, esse estranho que tá ali passando. Muito bom. E aí o restante da história toda a partir daí, ela tem que ser fiel a esse tom, me parece. Tem um ser muito estranho numa Gotham extremamente realista e como que esse ser se encaixa ou não se encaixa aqui. E como que as pessoas temem ele e ele deve se tornar um herói para ser admirado. E aí, o que me incomoda no filme... é não ter quase nada de Bruce Wayne. Eu entendo a escolha ali de que o Bruce Wayne não existe, o Bruce Wayne é o Batman, ele não tem, né? É como se Bruce Wayne fosse a identidade secreta, a identidade inventada, fantasiosa do Batman, porque só existe o Batman. Mas eu acho que cansa, principalmente num filme de 3 horas. Eu tava lembrando, tem um podcast que é Best Moves Never Made, que eles leem roteiros de filmes que nunca foram realizados. E aí tem um que é sobre os filmes do Homem-Aranha, que não foram feitos antes de ser feito do Sam Raimi, lá no início dos anos 2000. O mais famoso é o do James Cameron. Sim. E aí o roteiro do James Cameron é um Peter Parker muito angustiado. Assim, ele é muito sofrimento. A ideia do poderes e responsabilidades levado de uma forma muito pesada. Assim. Ele sofre muito. Ele se sente mal com o corpo dele de Homem-Aranha. Ele não consegue interagir. Ele é o nerd que não sabe muito bem o que fazer. Ele sofre a culpa da morte do tio e tal. E eles falam que vários outros filmes, outros roteiros que foram feitos depois, são muitos derivativos deles. E que o do Sam Raimi faz de diferente, que hoje parece óbvio, mas que é o que virou a chave e falaram assim: isso aqui dá pra ser um filme, esse filme pode ser um sucesso. É que ser o Homem-Aranha é também muito divertido. Sim. E é isso que é legal de um filme de super-herói. Exato. A gente tem que olhar, e é claro que cada super-herói vai ter as suas questões dramáticas, mas olhar e pensar assim: nossa, eu queria ser igual a esse cara. Eu queria ser igual ao Homem-Aranha, eu queria me pendurar, eu queria ter a armadura do Homem de Ferro, eu queria... E os outros Bruce Waynes, mesmo sendo sombrios, mesmo tendo esse lado dark, eles se divertem de alguma forma. No filme do Tim Burton tem isso, nos filmes do Joe Schumacher tem mais ainda. No Batman Begins, o Bruce Wayne é atormentado, mas ele gosta, ele sente um prazer, mesmo que seja pela pura adrenalina, de estar ali sendo Batman. Nesse aqui me parece que é assim: nossa, é um saco ser o Batman. Ninguém gostaria de ser esse Batman. E aí eu entendo a função narrativa, e talvez até no futuro ele vá aprender a gostar disso, mas me parece complicado de acompanhar dentro de um filme de super-herói. Então sim, parece que é um filme noir, você tem o detetive, a alcoólatra, que sofre, que odeia o trabalho dele, mas que tem que fazer aquilo, porque ele está envolvido e ele não tem oportunidade nenhuma melhor na vida para aquilo. Mas aqui a gente está falando de um super-herói, que era para ser algo, né, minimamente ali
é divertido em algum tipo de relação que a gente assiste assim, ah, queria ter essa roupa, queria brincar, queria pular, assim, queria poder fazer isso e tal. E eu não sinto isso porque é um fardo grande demais ser o Batman, é muito pesado. E eu sou bilionário, mas meus pais morreram, e eu tenho que me vestir à noite, bater nas pessoas, sabe? E aí eu acho que pela duração do filme, mas esse aspecto muito pesado do personagem, ele acaba cansando demais, assim, ele acaba não fluindo tão bem quanto eu acho que deveria fluir um filme do gênero do super-herói. Muito bom, René. Não, isso que você falou de ver o super-herói se divertindo sendo super-herói, eu também sinto muita falta no Superman do Zack Snyder, né, que a gente tinha no Christopher Reeve, e até mesmo no Brandon Routh. Mas eu sabe, pelo menos isso assim eu sentia neles. E esse do Zack Snyder é um Superman mais cabisbaixo, né? Uma coisa mais sofrida mesmo. Parece que esse fardo é muito grande para ele. É interessante, né? Um outro lado assim, do super-herói para você trazer, mas prefiro o Christopher Reeve bêbado jogando milho lá no, nas garrafas lá no Superman 3. Mas enfim, isso que você falou de mudar esse foco, né, de a gente estar aqui com um filme talvez mais adulto, né, para um público adulto, não um filme adulto, mas um filme voltado mais para os fãs adultos do Batman do que exatamente para criança assistir e querer, né, ser o Batman também, né, admirar aquele super-herói nesse sentido. Isso eu percebo como uma mudança também na própria indústria, de ter reparado que o gênero de super-heróis ele foi mais abraçado por esse público acima dos 20 anos, ou talvez um pouquinho antes, do que exatamente pelas crianças, que talvez já estejam mais interessadas hoje em dia, não nos super-heróis, mas em outros personagens, né, nas animações e entre outras coisas. Talvez nem estejam tão interessadas mesmo no cinema, né, estejam mais interessadas em ficar em casa vendo o que tem aí nos streamings, no celular, enfim. Eu temo que seja isso, sabe? Que pode ser que a indústria, que os estúdios estejam se voltando para essa direção. Que o gênero de super-heróis ele é mais consumido por essa faixa etária mais velha. Então não faz mais sentido você fazer personagens que tenham essa coisa dos comics, né? Que vem da própria DC Comics. Né? Então aquele Batman azul e cinza ele não existe mais, é coisa do passado. Mas esse passado que é nostálgico tem a importância para esse público que quer ver o Batman. Então, vamos fazer um filme que seja, então, um filme do Batman. Porque vai ter público para isso. E é justamente o público, não vou falar justamente, mas eu acredito que é o público que movimenta a maior fatia aí das bilheterias. Até porque, né, Renato, tipo, não é só porque as pessoas são adultas que elas querem ficar com histórias só sofridas no cinema, né? A gente também gosta exatamente de rir. De ficar, sair do cinema e falar, nossa, que legal esse filme, tipo, queria ser o Batman. A gente também gosta de querer ser o Batman, sabe? Não precisa ser criança pra você estar dentro desse universo de super-heróis, né? De uma maneira mais leve. Mas eu acho que realmente faz todo sentido o que você falou e até o que o René traz em relação ao filme do Coringa. Apesar que mesmo vendo o Coringa trazendo discussões aí importantes, sociais, eu ainda consigo enxergar mais o realismo aí fantástico do personagem no filme, mesmo sendo um filme mais sério do que no Batman, talvez. Também, eu também. Bom, a gente tem que falar também, e o René já trouxe isso, da duração, né? Mas um outro ponto que o René trouxe, que é essa questão, e a Kel também, né? A Kel, na verdade, é que trouxe isso primeiro, da questão da ambientação, e de ser o ponto de vista do Bruce Wayne, ou mais do Batman, no caso, né, do que do Bruce Wayne. Então, eu acredito que essa seriedade toda, essa coisa sombria, realista, parte muito disso. Acho que é a explicação para a gente ter esse tom do filme. É o ponto de vista dele
e ele acreditando que aquilo é real. Na loucura dele de ser um investigador, um super-herói, um justiceiro, vingativo, ele acredita que aquilo tudo, que essa maluquice toda de se botar um uniforme, vestir de morcego e sair investigando as coisas é pra valer. É a realidade dele, né? E a gente tem em vários momentos do filme, inclusive, pontos de vistas do Batman na imagem, né? O plano POV, né? De ponto de vista. Inclusive até um Bat-Male Gaze, quando ele tá lá espionando a Mulher-Gato. Bat-Male Gaze. Hoje vocês estão demais. Você não achou que ele ficou olhando assim pra ela, se trocando de roupa e tudo? Ele tá querendo saber quem é ela, mas a gente tá vendo o olhar dele ali naquele momento, né? Com certeza, né? Isso é um Bat-Male Gaze. Gostei. Objetificando a Mulher-Gato. Como se em outros filmes isso não tivesse acontecido, né? É, em todos, né? Todos. Mas eu... Só para direcionar aqui a conversa, se você puder já entrar nessa questão da duração também, né? A partir do seu próximo comentário, para a gente tocar nesse assunto. Olha, a duração para mim não foi um problema, nunca é, assim, desde que o filme me traga uma experiência boa. Claro que, dependendo do que você vai ver, quando você olha pra duração, você fala, poxa, 3 horas, você tem que se programar pra isso, né? É diferente de 1h30, 1h20. Existe uma dedicação de tempo e tal, mas é aquilo, eu nunca vou analisar um filme pela sua duração antes de ter passado pela experiência de vê-lo, porque eu acho que é assim, depende muito de como que essas horas estão sendo bem aproveitadas. Pra mim foi sussa. Eu não senti passar esse tempo. Eu me senti bastante envolvida ali. Acho que a construção, né, dessa narrativa, dessa parte tanto psicológica do Batman, quanto ali da investigação, de descoberta das charadas, acho que tá bem equilibrado, assim. Apesar de que eu sinto uma estrutura um pouco blocada. E tem um certo problema com alguns personagens que de repente somem e voltam do nada. Que pra mim, isso eu senti mais com a personagem da Mulher-Gato. Teve um momento do filme que ela desapareceu. Sim. Né? E cadê Mulher-Gato? Não se sabe o que tá fazendo. E aí depois ela reaparece, assim. Então, isso me tirou do filme um pouco, sabe? Exatamente porque estavam se dedicando a outros blocos. Mas em relação à duração em si, achei que foi bem aproveitado, assim. Eu não me senti cansada, não senti que estava sendo... que havia alguma barriga, algo que estava sendo, né, mal explorado e tal. É mesmo? Não, eu senti, eu não senti. Eu não senti nada disso. Eu tive a sensação de estar maratonando uma série. Sabe? Não. De estar vendo, sei lá, 6 episódios de meia hora, um atrás do outro. Sabe? Talvez seja também por causa dessa estrutura, um pouco de bloquinhos. E aí você tenha sentido essa... Né, tenha tido essa experiência. Mas eu, não sei, pra mim funcionou, assim, em termos de... Eu senti um pouco cansativo. De não me sentir cansada, sabe? Uhum. Mas de fato, esse peso, essa falta de diversão, assim, nesse aspecto eu senti, que eu achei que o René foi muito feliz nesse comentário, assim, do tanto que você já não são filmes pra se divertir, né, são filmes pra parar e pensar no mundo, assim, na opressão do mundo, é um mundo invadindo a fantasia de uma forma tão, sabe, tão direta, que você não tá se desligando do mundo, na verdade, né? Ele tá te puxando pra fora, assim, o tempo todo, né? Tá te puxando pra pensar dos problemas do mundo, assim. Tá eliminando a fantasia. É, exatamente. E aí eu vejo o realismo eliminando a fantasia. E aí eu vejo que o Batman, né, tá tendo essa visão desse mundo tão opressor,
E ele, a armadura dele é um jeito dele lidar com isso, sabe? Mais do que ser uma, algo que ele curte fazer, que claramente não tá sendo nesse filme, é uma armadura que ele veste pra lidar com esse mundo, sabe? É o jeito que ele encontrou pra lidar com o trauma dele e com o mundo opressor, né? Que só tem coisa ruim, assim, não tem um respiro, não tem um alívio. Então eu sinto que é isso, sabe? Essa armadura pra lidar com a vida. E aí é isso, é muito de colocar esse peso, né, da trajetória. Eu fiquei pensando sobre a Mulher Gato, por exemplo. Eu não me diverti com essa Mulher Gato. Ao contrário da Michelle Pfeiffer, sabe? Que eu tenho na minha memória, é uma outra, né? Uma outra, sim, pegada completamente diferente, assim. Até a Larissa falou bem, assim, até no figurino, né? Que a máscara dela não é uma máscara, né? É algo que ela costurou, fez ali, enfim. Também na roupa, o figurino do Batman, a gente vê também essa questão de ser uma coisa mais... Não é tão tecnológica. Por exemplo, tem no cinto de utilidades dele, você vê ele usando até umas bolsinhas que são da polícia. A própria máscara dele é uma coisa mais flexível. Então tá ali nesse meio termo, né? De eles estarem fazendo um pouco artesanalmente. Não é o James Bond, né? Porque lá nos filmes do Nolan, o Batman é quase... O arsenal do Batman é fabricado pelo... E condiz Hill, com quase. O momento, né? Que ele tá nesse início de carreira, como vocês disseram. Mas, ao mesmo tempo, é também algo que vai trazer para esse mundo nosso, né? Porque é como a gente faria, por exemplo. Eu poderia me vestir exatamente igual a Mulher Gato, como ela se, né, se veste no filme, assim. Eu poderia ter aqueles gatinhos e tudo bem. Os gatinhos também foram algo, assim, completamente situacional, né? Não me parece que ela é uma gata também, como me parecia nos outros filmes, sabe? Porque no do Tim Burton tem essa coisa do elemento fantástico, né? Na origem dela. Exato. Então, até no a da Halle Berry também tem isso, né? É isso, ela tem toda uma construção, né, ali de elementos que vem da fantasia. Até na relação dela com o Batman, assim, que eu não curti muito. Eu acho que tá muito... Apesar de eu entender ali, né, que tem uma certa complexidade, eu acho que o interesse dela pelo Batman já tá muito dado, sabe? Essa coisa de ela convidá-lo pra seguir com ela, eu acho que não, pra mim não faz muito sentido. Pelo menos numa personagem da minha memória, sabe? O quanto que ela era ambígua, o quanto que ela era... meio heroína, meio vilã, entendeu? E ali, pra mim, ela tá muito lado a lado com ele. Apesar de ser um enigma pra ele. Sidekick do Batman. Exato. Então eu achei ela mal aproveitada nesse sentido, assim. Além de ter sumido por um tempo, né? Você sentiu também isso, Lari, em relação à Mulher Gato? Senti. Nessa hora que ela some, eu fiquei, uai, gente... Cadê a Zoe? Mas, até porque eles prometeram muito, né? Antes de eu ver o filme, eu falei, meu Deus, vai ser a Mulher Gato e o Batman, tipo assim. Eu, pela entrevista também, eles têm uma química boa, né? Eu acho que isso daí rolou, assim, na câmera. Mas, realmente, quando a gente compara aí com a da Michelle Pfeiffer, até a roupa, né, gente? Eu acho que não tem Mulher Gato, mas... clássica, assim, que é a que ela fez. E até a da Anne Hathaway também traz esses elementos, assim, ela é divertida, né, no filme. Eu gostei da Mulher Gato que ela fez também. Mas eu também senti isso, assim, eu achei um pouco estranho o jeito que ela foi inserida, assim, no contexto, porque ela, né, vai lá, eles conversam e tal, e aí ela já ajuda ele de cara, assim, sabe? Eu fiquei tipo, vai, gente... Achei um pouco estranho isso também, sabe? Porque a Mulher Gato avalia os interesses dela primeiro. Tudo bem que ela tinha um interesse em conjunto, mas acaba que o Batman, tipo... né? Tanto é que na hora que ela coloca a lente lá e entra no bar, que ele fica dando as coordenadas pra ela,
tem uma hora lá que ela se revolta, mas eu não acho que ela faria, pensando na personagem, daquele jeito, sabe? Mas é isso, ela dá uma desaparecida mesmo. Eu também fiquei com essa mesma sensação. Em questão da duração, quando eu vi as 3 horas, eu falei, vixe, que eu já sou mais desanimada, assim. Mas eu pensei que ia ser mais difícil a duração pra mim. Eu comecei a sentir mais pro final, do tipo de, sabe, dar uma olhadinha e falar, gente, será que tá acabando esse filme? Porque tava indo e não tava indo, né? Assim, ele tem alguns pontos de... que a história dá uma guinada, né? Mas, no geral, ele é um filme que eu achei bem linear, né? A história... Não é que prevendo, né? Mas tem algumas coisas que o roteiro vai dando brecha e você já vai imaginando o que é que vai acontecer a seguir, né? Então, não tem um filme... Não é um filme de grandes plots, né? Mas tem esses momentos. Só que eu acho que, assim, por ser um filme de 3 horas... eles poderiam aproveitar melhor, talvez, o tempo e dar mais plot também, até por ser um filme de super-herói, né? Do vilão enganar mais a gente, o próprio Batman. Porque sempre tem essa coisa, né? Assim, eu gosto muito do Charada, sabe? Acho um personagem incrível, assim. Sempre gostei muito dessa coisa dos enigmas que ele traz. Uhum. Mas aqui tinha uns momentos que você falava, cara, mas isso aí tá na cara... Sabe, é muito óbvio. Porque o próprio que é rata alada? Eles ficam quebrando a cabeça pra descobrir o que é rata alada e, porra... O que é um morcego? Dá um Google, gente? Pô. Pois é. Tipo isso. Um morcego é um roedor com asa. No Duro de Matar 3 é muito melhor as charadas. É. Pois é, exatamente. É, não, teve esses momentos também, né? Que, tipo, é muito louco, porque tá super realista, aí a galera não dá um Google, sabe? Tipo, o Google Translate, tem esse negócio mesmo, tem essas falhas, mas, tipo, naquela hora mesmo do Alfred, gente, que ele pega o negócio, aí você fica, gente, já rolou isso daí, né? Pois é. Que ele pega a bomba, ele, meu Deus, o Alfred. Aí eu falei, não, já rolou isso daí. Aí eu vi e falei, gente, tipo assim, perde, sei lá, 20 minutos fazendo o negócio todo em flashback, em câmera lenta. Aí eu falei, nossa, galera, então dá um plot melhor, né? Não estourou a bomba, sei lá, sabe? Tipo, umas coisas assim, a bomba não estourou. E é isso, mas realmente, essa daí do... Gente, o Pinguim, o próprio Pinguim também, eu acho que eu achei ele um personagem que tinha tudo, talvez, pra ser esse alívio. Ele foi, né, em alguns momentos, o alívio cômico poderia, talvez, também ter sido bem melhor aproveitado, né? Talvez fazer uma parceria aí, ora com o Mulher Gato, sabe essa coisa anti-heroína dela? Uhum. Não sei, né? Mas, de um modo geral, eu acho que a duração foi ok, tipo, foi bem aproveitada. Gostei no geral, mas eu acho que tem esses momentos óbvios que talvez poderiam, sei lá, ter mais plot. Porque eu gosto dessa coisa do herói ser enganado pelo vilão, sabe? Tipo, pra vocês terem noção, gente, eu acho que eu gostei mais do Charada do que do Batman, sabe? Sim. Teve um momento lá quando ele revela a história dele que eu fiquei com tanta dó que eu me emocionei. Eu falei, gente, o que tá acontecendo? Eu tô do lado do vilão total. Tem uma coisa também, porque o Paul Dano, ele... Você vê ele num filme, qualquer que seja, você imagina ele num papel de psicopata. E aí, finalmente, colocaram. Isso é a escalação até óbvia, né? Porque ele é bem isso. Mas eu não tinha... Isso que eu achei mais legal, que eu não sabia quem era o Charada. Eu não tinha olhado isso. Ah, tá. Entendi. E aí eu fiquei, gente, quem que é essa pessoa? E aí eu via no bar e eu ficava, será que é aquela pessoa? E eu ficava tentando adivinhar mesmo. Eu não sabia que era ele. Uhum. Aí eu falei, gostei desse ator. Porque eu não sabia. Aí eu realmente foi uma charada pra... Eu tava igual o Batman. Quem que é o Charada? Quem que é o Charada? Mas, Renê, fala pra gente também da sua... O que você sentiu a respeito da duração do filme? E também já emenda falando desses outros personagens, né? A Mulher-Gato, o Pinguim, a caracterização deles. O Pinguim, por exemplo, né, que é vivido aqui pelo Colin Farrell, tá com uma maquiagem fantástica, né? Acredito que vai ser indicada a Oscar aí. Ou não, mas enfim, é muito boa, né? O cara fica irreconhecível ali atrás do trabalho que foi feito, mas assim como a gente está falando aqui que descaracterizaram
o que é o universo do Batman, né? Acho que o Pinguim é o que sofre mais isso, porque é só um mafioso que tem o apelido de Pinguim. O Pinguim mesmo que a gente conhece, o vilão do Batman, não é esse. Tô errado? Mais ou menos. Pelo menos o que eu conheço, né? Eu não sou... Tô longe de ser um grande conhecedor de quadrinhos. Ficou muito marcado a versão do Tim Burton, né? Mas o Pinguim, ele é mais esse mafioso mesmo, assim, esse gangster, nos quadrinhos também. E na série de TV, ele tinha isso de uma forma muito, muito exagerada ali, né, também. Também ficou bastante marcado. Mas eu gostei muito dessa versão. Eu achei que o filme ganha, assim, brilho toda vez que ele aparece, que o Pinguim aparece. O Charada, eu achei legal, assim, eu gostei da proposta do personagem, mas é aquele tipo de filme que quando termina você fica meio assim, mas qual que era o plano dele exatamente? Porque eu fiquei pensando assim, por que ele está se entregando para a polícia? Ele tá, porque quando ele, enfim, dando spoiler, né, mas já foi. Quando tem uma conversa com o Batman, ele fala assim, ah, nós dois estamos aqui seguros. E aí você fala, tá, mas foi você que colocou as bombas, você poderia, enfim, estar em qualquer lugar em Gotham que não colocou as bombas, ou que tivesse mais insegurança, que não ser preso. Ele não precisava necessariamente ser preso para conversar com o Batman, enfim. Eu fiquei meio confuso nisso aqui, me pareceu que era só uma vontade de copiar o Seven mesmo, que o vilão do Seven se deixa ser preso de verdade para ter o grande, uhum, grande final lá, com o personagem do Brad Pitt, né? Então eu fiquei, sabe assim, eu fiquei, tá, mas... Sim. Enfim, mas eu gostei da construção do personagem, eu achei ele assustador na medida certa, eu acho que ele traz a questão da Deep Web, dos fóruns e tal, de uma maneira interessante. Eu fico até pensando o que já estava no roteiro e o que foi filmado depois da invasão do Capitólio lá nos Estados Unidos, né? Porque é muito forte isso no clímax do filme, né? Dele chamando as pessoas pela internet para todo mundo ir ajudá-lo e tal. Eu achei legal isso do filme. A Mulher-Gato, eu gosto quando ela aparece, mas eu concordo que de repente... parece assim, agora a gente não precisa dela, vamos tirar ela daqui, depois ela volta ali. Eu, enfim, acho que devia ter uma série, um filme só dela, que é sensacional a personagem, gostei da abordagem dela, apesar de não ser tão icônica, não ser tão marcante quanto a da Michelle Pfeiffer, né? Mas eu acho que é a Mulher-Gato que combina bem com esse mundo que o Matt Reeves construiu. Eu também. Sobre a duração, eu não... Enfim, eu não sei, eu vivo com sono e cansado agora, né, que eu sou pai. Então, eu teve uma hora que, né, que começou a me dar sono, mas quase tudo hoje me dá. Mas, assim, eu fiquei preso, eu fiquei querendo ver a história continuar. Sim. Ela te mantém ligado. Mas, né? Mas me parece que tem algumas vítimas do Charada que, se você pular, você chega no mesmo lugar na história. Exatamente. Que não tem diferença. Então me parece que dava para ter cortado coisa, que o filme ele vai indo por outros caminhos, que tem muita coisa que você tira ali e continuaria funcionando bem. Mesmo o ataque que o Alfred faz, né, que é uma ótima tecnologia de captura de movimentos para o Andy Serkis interpretar o Alfred computadorizadamente, fazendo Andy Serkis, fazendo Alfred. Né? Ah, então é por isso que tem. Quando tem a explosão, também me parece que... assim, ela cria ali um laço emocional. Tem uma cena que eu acho muito boa, que eu gosto, assim, de que surpreende, de que o Alfred acorda e você acha que o Bruce Wayne vai abraçar ele vai e xinga o Alfred. Mas também não me parece que é essencial para a trama, assim, né? Tem várias coisas, tem muitas coisas que são pensadas ali para funcionar depois, do tipo, o Batman bater na porta lá da boate, abrir, tá lá o Batman, assim, tudo, aquilo é totalmente anti o que é o Batman, né? O Batman, ou ele ia explodir o teto, entrar, ou ele ia entrar como um ninja sem ninguém ver, mas me parece que tá ali só para depois você ter
o espelho daquilo com o Bruce Wayne batendo e o Bruce Wayne conseguindo entrar facilmente, mais facilmente do que como Batman, né? E aí, sabe, tem umas jogadinhas assim de coisas que estão lá para ser legais, mas não necessariamente que eu acho que levam a história além. Mas, enfim, no geral gostei e eu fiquei preso e tudo na história. Gostei do Comissário Gordon também. Não é o meu Comissário Gordon preferido do cinema, mas eu acho que ele funciona bem como dupla para esse Batman também. Sim, sim. Jeffrey Wright fazendo ali um Comissário Gordon. E eu gosto muito da Zoe Kravitz no papel. Muito tipo, boa. O casting, de um modo geral, muito bom, né? Até mesmo o Coringa, que não é citado nominalmente, mas aparece ali em algum momento e tem essa cena extra. Quer dizer, o filme tem 3 horas de duração, ainda tem cena que foi excluída, né? Que é essa cena que depois foi divulgada aí na internet. A gente coloca aí linkada também, para quem não viu ainda, na descrição do podcast, que mostra o Robert Pattinson interagindo com o Barry Keoghan, que é ator que fez... um ator jovem, né? Ele fez filmes como Sacrifício do Cervo Sagrado, Cavaleiro Verde, esteve também no Dunkirk, no Eternos, e ele não é nem creditado, né? Ele criou-se essa mística em torno de um spoiler que tinha no filme, que aparecia um personagem, né? Quem que é esse personagem? Quem que é, né, gente? Olha, será que vocês conseguem adivinhar quem que é? Que spoiler é esse? Enfim. E aí depois surgiu essa cena que é uma cena que eu acho que se estivesse no filme seria orgânica, sabe? Nem parece uma coisa assim, era melhor ter excluído isso também. Eu acho que seria legal ela estar ali e mostrar pra gente que vai de encontro com isso que a gente tá falando, de ser um Batman que já começou a carreira dele, que já encontrou com o Coringa, que o Coringa tá preso, né? Que eles já criaram essa rivalidade ali. E que tem essa cena que remete aí de novo a outro filme de serial killer, né? Que é o que a gente estava falando aqui no início. No caso, O Silêncio dos Inocentes e o Coringa ali fazendo às vezes de Hannibal Lecter, né? Mas é uma boa cena, eu acho que ela podia estar no filme e não teria nenhum prejuízo narrativo, mas sabe? São você cinco já tá ali minutos 3 horas. A mais. Pô, mas você já tá ali 3 horas, 3 horas e 5 minutos, pô. Mas tem uma ceninha dele com... o Charada, né, na prisão também. Com Charada, né? Tem. É porque nessa cena que tá no filme, você mal vê o Coringa. Não, realmente, né? Não dá pra ver quem é, né? Foi tipo eu querendo descobrir quem era o Charada. Não dá pra ver o ator. Acho que eles quiseram manter isso, assim, de tipo... nossa, então o Coringa tá ali e vai formar uma aliança com o Charada. E se essa cena que tivesse excluída tivesse no filme, você já saberia que o Coringa tá ali, né, e que eventualmente eles encontrariam. Enfim, eu acho que poderia ter sido mantido. Eu gosto da cena, né? E acho que é um Coringa que, breve ali que a gente vê, mas sim, que é um bom Coringa. É um bom Coringa, parece. E eu gosto da cena também. Só que eu acho que não faz falta pro filme, sabe? Até porque... não faz falta, mas eu acho que ela estaria... gente, é o que eu tô falando, 3 horas, entendeu? Não, 3 horas, pronto, fechou. Não vamos colocar mais 5 minutos, porque acabou, isso. Mas é uma boa cena pra se ver depois. Porque tem 3 horas, o que é que não faz falta ali? Mas não ficou ótimo você ver essa cena depois, achar, olha, que cena legal, e aí criar, assim, uma certa... Eu te confesso que eu revirei os olhos quando eu vi que tinha uma cena excluída que tava sendo divulgada depois. Mas você viu e você gostou, ora. Claro que eu vou assistir, mas é marketing, né? Pois é, uai, tá servindo pra eles pra isso. Amplia o marketing do filme, é mais um conteúdo. E um conteúdo que tá dando uma expectativa em relação ao Coringa, que aí foge, eu acho que foge do que é o filme, né, o Batman. Tipo, ali não tá se falando de Coringa ainda. Então eu acho que se essa cena estivesse ali... Já ia criar algo em torno do Coringa que ia fugir do filme. Eu discordo. Eu acho que ia justamente já tirar o elefante branco da sala. Já mostra o Coringa, ele existe, ele tá ali, beleza. Agora vamos prestar atenção no resto do filme. Pra mim, eu vou falar a verdade, pra mim não precisaria nem ter Coringa ali, junto com Charada, na minha opinião.
sabe? Porque é bem o que a Larissa estava falando, tipo assim, tá, falou em Batman, vem Coringa, sabe? Por quê? Uhum, é o principal vilão, beleza, mas assim, ainda tem tempo pra explorar isso, sabe? Então vamos focar aqui numa história que não seja, não envolva Coringa, pelo menos uma vez na vida, sabe? Sim, eu concordo, mas é isso. O filme tem 3 horas, só 5 minutos e meio de Coringa não vai fazer diferença, entendeu? E é bom que já tá ali, você sabe que ele tá ali, você para de ficar preocupado. Pô, beleza, já vi o Coringa. Vamos preocupar com o que importa agora. Mas você tava preocupado com o Coringa? É, essa é a minha questão. Renato, você tava preocupado com o Coringa? Não era só o Coringa. Não é isso. Eu tô só falando que tudo em torno dos filmes do Batman cria-se essa coisa. Ah, vamos fazer um filme que não tem o Coringa, pro próximo ser o Coringa. O único que teve coragem de botar o Coringa logo de cara foi o Tim Burton. Que tinha que fazer também, né? Era a primeira vez que estavam fazendo um filme desse porte, eles não iam arriscar. Mas o Nolan foi lá e fez isso. Depois o Zack Snyder foi e fez isso. Agora o Matt Reeves vai e fez isso. Então, eu só tô dizendo o seguinte. Já bota o Coringa lá de uma vez e pronto, resolve isso. Se fizerem outro filme dentro dessa proposta, com esse elenco, beleza, a gente vai ver. Mas a gente já viu aqui. Pra mim seria pior se fosse cena pós-créditos. Ainda bem que tá ali. Quando ele aparece com charada, é durante o filme, né? Porque, puxa vida, se ainda fosse cena pós-crédito, já encheu o saco isso também. Cena pós-crédito, sim. Eu fiquei na dúvida, mas como eu não vi ninguém comentando, eu falei, não vai ter, né? O povo já teria falado. Eu falei, será que eu espero? Ai, gente, que horror, né? Esse negócio que a Marvel criou, eu também não gosto muito de cena pós-crédito, não. E os outros copiam, né? Aí fica essa coisa. Sabe o que é engraçado? A única coisa boa, só completando aqui o meu raciocínio, a única coisa boa de cena pós-créditos é que disciplinou os funcionários dos cinemas a deixar as pessoas até o final dos créditos nas salas. Porque antes disso, mandava você embora, ou às vezes até desligava o projetor. É, era, eu ia comentar sobre isso, assim. O que é interessante também de perceber as pessoas que sobem os créditos, elas já estão indo embora. Aí, como a gente sempre fica até o final dos créditos, independente se tem cena pós ou não, porque crédito também faz parte do filme, né? Sim. E aí as pessoas levantam, aí olham pra gente assim, e aí elas ficam na dúvida. Opa, será que eu fico? É. Porque aquele casal ali tá sentadinho, né? Eles devem estar sentado com tanta convicção que eles devem saber que tem cena pós-crédito. Você percebe a dúvida das pessoas porque você simplesmente está ali até o filme acabar por completo, assim, até os créditos acabarem. É uma situação que a gente sempre passa, assim, é incrível. Sempre tem gente que levanta, olha pra trás, vê a gente, aí fica em pé naquela parte ali, né, da saída da escadinha, porque fica em dúvida se continua ou não. É verdade, é verdade. Tem gente que levanta até antes dos créditos começarem, né, gente? Olha, isso é muito louco. Tipo, ver que acabou, vai indo embora, eu fico, nossa, gente... Meu Deus. Mas, bom, a gente já tá caminhando aqui para os últimos momentos do podcast. Quando eu falo isso, vocês podem saber que tem pelo menos mais 20 minutos, né, gente? Mas vamos lá. Um último tópico que eu queria trazer, antes de passar para as considerações finais de cada um, é sobre a questão política que também o filme traz no enredo, né? Eu acho muito interessante isso da renovação ser uma mentira. Né, a renovação política, porque também vem muito de encontro com o que a gente tem vivido aí nos últimos anos, né, dessa renovação ser um autoritarismo ou uma corrupção disfarçada do novo. Aqui no Brasil tem algumas pessoas que inclusive usam o novo como nome, né, como emblema. Não tem o mínimo de sutileza. Mas... eu achei bem interessante isso. E essa questão do enredo político, desse subplot político, estar ligado ao próprio pai do Bruce Wayne. E aí envolver o que a Kakel trouxe lá no início do nosso debate. Sobre
termos essa nova versão, né, do passado do Bruce Wayne com os pais, né, do que esteve envolvido ali, dessa relação dele com a máfia, né, achei isso muito interessante. E você, Renê? Você que é mais experiente do que eu, já está mais do que provado nesse podcast em relação ao universo do Batman. Isso já foi... Ah, achei que você ia me perguntar se eu me envolvi com a máfia. Eu também, eu super falei, opa, mafioso Renê tá sendo exposto aqui agora. É mais, não, o que eu ia perguntar é em relação a essa abordagem em outras instâncias do Batman, porque depois eu mando um aqui, né? A primeira vez que fazem isso. Como é que você recebeu aí esse plot aí do pai do Bruce Wayne estar envolvido com a máfia e essa coisa da política e tudo? O pai do Bruce Wayne, acho que isso também está no filme, ele não nunca foi um mafioso. Uhum. Ele foi uma pessoa muito influente e importante de Gotham. Então tem algumas histórias, uns quadrinhos, que colocavam já algum tipo de relação dele com os mafiosos, porque ele sendo tão rico e conhecido, era meio impossível ele não conhecer essas figuras também influentes, né? Sim. O próprio quadrinho que a gente citou no início, Longo Dia das Bruxas, ele começa até com bem no início dele, uma conversa do Falcone, acho que é o Falcone mesmo, com o Bruce Wayne citando o pai dele, assim, sabe? Então, uhum. Mostra, assim, então já tem... já tem colocado ali que tem algo ali com os pais do Bruce, de algum tipo de ligação com a máfia. Tem uma saga muito conhecida, chama Corte das Corujas, que vai até uma história bem pregressa da família Wayne, que está envolvido com algo que não é heróico necessariamente, uhum. Mas enfim, para quem for ler Corte da Coruja, não vou entrar aqui para não dar spoiler também, mas são... histórias que vão trazer uma discussão que ganha força com o passar do tempo, né? Que é assim, como que se constrói uma fortuna, né? Sim. E como que alguém se torna tão rico quanto os pais do Bruce Wayne? Quando lá o Batman foi criado, lá no final dos anos 30, me parece assim, ele ser milionário é um artifício para o personagem, para você não ficar questionando de onde ele tira o carro dele, a roupa dele e tal. Se ele é milionário, ele consegue tudo. Só que com o passar do tempo, e o personagem vai se desenvolvendo, vai ficando mais complexo, em algum momento você tem que começar a justificar, assim, mas de onde que vem esse dinheiro? Mas o que aconteceu aqui? Uhum. E a gente vai entrando numa época em que não mais se idolatram milionários ou bilionários. Pelo contrário, né, eles são vistos com desconfiança, com muito crítica. Então, começaram a surgir também nos quadrinhos discussões a respeito de, peraí, o Bruce Wayne não faria muito mais se ele distribuísse a renda dele que ele vestir de Batman e bater os bandidos? A criminalidade não iria diminuir se ele tivesse investido nisso, que é algo que é trazido pelo filme, né? Também, que é tipo assim, ué, o seu pai tinha um fundo, esse fundo virou corrupção, mas você tá aqui, né, você acha que até a candidata a prefeita tem um momento que ela cobra ali do Bruce Wayne, porque assim esse Bruce Wayne ele tá fazendo mais por Gotham, vizinho de Batman e batendo os bandidos, do que usando a fortuna dele para ajudar os necessitados, né? Então um diálogo muito bom dele com a Mulher Gato, que deixa claro uma visão de mundo que ele tem, e ela fala assim, não te conheço, mas eu aposto que você nasceu rico, né? Porque é uma visão totalmente enviesada e mostra como que esse é aquilo. Ele não é o Bruce Wayne, ele é o Batman o tempo todo. Então ele vive na caverna o tempo todo, né? Ele não está vendo o mundo dele. E me parece que o filme vai trabalhar essa virada para ele ser essa literalmente a luz no fim do túnel de Gotham, que é a imagem final lá dele sendo a luz que todo mundo segue. Né? Só que é isso, nessa viés realista que eles estão propondo, para o Batman ser a luz de uma cidade, a política não pode não tá funcionando mais. Não há mais esperança nenhuma, não há mais... Sabe? É tipo aquela ideia de que tudo é corrupto, não se confia na polícia, não se confia nos políticos, e é o justiceiro mascarado que é a grande esperança, e ele é o que vai finalmente se tornar o herói. Né? Ele deixa de ser ameaçador para se tornar... o herói que, sei lá, pra frente pode ser admirado.
Mas para esse herói, neste mundo hiperrealista, ser admirado, você tem que ter destruído todas as outras instituições, né? E aí é um discurso político um pouco perigoso também. Com certeza. Porque é o mesmo discurso político que cria isso. O Renato falou de que uma novidade antipolítica assuma um local de governança ou de qualquer outra coisa fora das regras, né, ou fora das leis estabelecidas até então e seja idolatrado dessa forma. Então, ao mesmo tempo que eu entendo o filme como crítica, por ele construir um herói que é alguém, que é um justiceiro, que é um vigilante, ele também tem um discurso um pouco complicado nesse sentido, assim, né? Porque para a gente torcer pelo Batman, a gente tem que entender que nada mais funciona, que o sistema não funciona, que o sistema está quebrado. Se o sistema está quebrado, nós estamos todos perdidos nesse sentido, né? Se o Batman é a nossa salvação, e se é esse Batman do Matt Reeves, porque tá numa situação muito complicada. Inclusive, a Gotham do filme termina pior do que começou. Ela termina alagada, totalmente destruída, né? Exato. Então, até pensando assim, o que vão ser as consequências disso depois, né? Porque parece que vai ter uma série do Pinguim na HBO Max. Exato. Que eu acho que deve lidar com isso e com a ascensão dele ao poder no submundo de Gotham. Eu acho que a gente nunca vai ver o Pinguim das antigas, que até, né, que o Renato falou, que treina aves para roubar para ele, ou que tem o guarda-chuva meio 007, cheio de coisas. Mas esse Pinguim, que é um assassino frio, que é um gangster que vai fazer qualquer coisa para atingir seus objetivos, talvez seja esse personagem que vai crescer ainda mais, seja na minissérie, seja no próximo filme, se aproveitando dessa situação de uma Gotham totalmente complicada. Então talvez a gente veja uma Gotham ainda pior, em que o Pinguim conseguiu ainda dominar ainda mais a política, ainda mais a polícia, se aproveitando dessa situação de destruição total que a gente acompanha mais pro final do filme. Não, obrigado. Imagina ver um negócio mais pesado ainda. Tá doido. Mas eu queria ver realmente uma série da Mulher-Gato. Talvez seja a personagem que pode, por quem você pode torcer sem problemas, porque ela já é ambígua. Mas eu acho que as intenções dela são mais nobres. Eu acho que ela tem mais, sabe, uma visão política mais... Ela vem de um lugar que não é de privilégio. Pois é, eu acho que ali pode ser um caminho mais interessante, sabe? Power to the cat people. Mas aqui, torcer pelo Batman é sempre complicado, né? É muito difícil. Por isso que eu tô falando, o Batman que eu consigo torcer mesmo é esse Batman das antigas aí. Do Adam West até o Tim Burton. Porque essa coisa mais, né, do bem contra o mal, essa coisa mais do... Porque se você vai analisar nesse espectro mais realista, né, e trazer essas questões que o René levantou aí, é muito complicado mesmo. É um personagem que ele tá bem próximo de ser um vilão, na verdade. O filme traz isso, né? Esse espelhamento com a vilania mesmo. Ambos são muito movidos em algo do medo, né? Em algo que é movido por medo, assim. E isso é sempre muito complicado. Vamos lá, então, para a nossa rodada de últimas considerações. Kel, o que mais que você quer trazer aí sobre esse filme do Batman? E, aproveitando, já fale o seu ranking. Onde que o Batman do Matt Reeves e do Robert Pattinson e da Zoe Kravitz e de todo mundo... tá no seu ranking aí de filmes do Batman. Lembrando que a gente tá mais considerando aqui o do Tim Burton pra cá, né? E sem só os live action, sem considerar as animações. Bom, o meu ranking, no meu ranking, esse The Batman novíssimo, ele está em terceiro lugar. Olha, tá bom, hein? Isso talvez seja porque é o que eu vi mais recentemente. Mas eu gosto, assim, apesar de todos os problemas. Vale. No caso não tem, né? Não tem memória afetiva desse, né?
É a memória recente. Não, eu falo em relação aos outros, porque os filmes do Tim Burton e tudo, eu sei que... Não são filmes assim que todo mundo revê e tudo e fica na memória. É, exato. São filmes que você vê assim, só quando eu era criança. Mas eu tava pensando agora sobre como que eles são marcantes na nossa memória. Uhum. E será que esse vai ser? Esse do Matt Reeves? Boa pergunta. Não sei. É, então, vou lá colocar meu ranking. O primeiríssimo lugar é Batman, Cavaleiro das Trevas, do Nolan. Acho que ele mudou parâmetros muito importantes sobre profundidade emocional e psicológica dos personagens, especialmente os vilões. É, não dá pra negar esse aspecto. E é um filme que é marcante. São imagens, são aspectos dele que eu consigo lembrar muito fortemente, assim. Então, pra mim, ele fica em primeiríssimo lugar. Em segundo, Batman Returns, do Tim Burton, de 1992. Temos aí a Mulher Gato maravilhosa da Michelle Pfeiffer, o Pinguim. É, e essa coisa do Tim Burton muito especial de misturar o grotesco com a melancolia, né? É, todos os personagens têm isso, assim. É muito interessante. Terceiro lugar, como eu falei, o Batman do Matt Reeves. Quarto lugar, Batman de 1989, do Tim Burton. Quinto lugar, Batman Begins, do Nolan. É, me lembrei que a Kate Holmes, né, faz par romântico do Christian Bale. Sim. Depois foi substituída pela Maggie Gyllenhaal. Pois é. É. Eu gosto muito do Alfred, do Michael Caine. Sim. É meu Alfred favorito. É, acho que é o meu também. Sexto lugar, o Cavaleiro das Trevas Ressurge. Oitavo, aqui, ó, a partir do sexto, eu fiquei, assim, em muitas dúvidas do que colocar, porque são filmes que eu me lembro de coisas, de aspectos ruins, mais do que aspectos bons. Em sétimo lugar, Batman vs Superman. Em oitavo, Batman e Robin, do Joel Schumacher, de 97, e em nono lugar, Batman Eternamente, também do Joel Schumacher, de 95. No Batman e Robin, que é uma confusão, eu me lembro que é um caos esse filme, mas eu me lembro da Era Venenosa, da Uma Thurman, que pra mim foi marcante. É, ela tinha algo de diva, muito interessante, assim. E também a questão ali de um subtexto gay, que eu acho importante a gente reavivar, relembrar essa coisa ali do Batman com o Robin, com o Josh Clooney e o Chris O'Donnell, que eu achei, assim, sabe, peculiar, interessante de ter sido colocado. Né, uma coisa, assim, que causou polêmica e tal, mas, enfim. Acho interessante. Por isso ele vence no ranking em relação a Batman Eternamente. Batman Milos. Muito bem. Vamos agora saber do Renê. Seu ranking, Renê. E se você já quiser trazer mais alguma questão do novo Batman, é a sua chance. Eu queria só falar que eu gosto muito do início do The Batman. Ele traz uma coisa que é muito comum dos quadrinhos, que é a narração em off, e que é do cinema noir também. Mas ela depois é abandonada, porque, enfim, acho que viram que uma narração em off durante 3 horas ia ser demais. Mas é legal, e eu gosto muito daquela solução do Batman dizer que não pode estar em todos os lugares, e aí os vilões vão sempre achar que ele está nas sombras, né? E aí ele... Eu acho muito bem construído o início, eu gosto de como que apresenta Gotham. E aí eu só lembrei agora disso, que me chamou muita atenção. É um filme que me pegou de cara por causa disso. Eu achei essa apresentação inicial dele, narrando, falando isso, mostrando as sombras. Achei das melhores aberturas aí de filmes do Batman. Bom, meu ranking. Primeiro lugar, Cavaleiro das Trevas, do Nolan, né?
Em segundo, Batman Begins, Nolan também, que é um filme que eu gosto muito. Às vezes eu coloco Cavaleiro das Trevas acima do Begins por causa do Coringa, do Heath Ledger, que eu acho uma coisa única, assim, mas eu acho que o Begins é tão bom quanto como filme. Em terceiro, é o Batman Retorno, do Tim Burton, que é um filme muito problemático, quando eu revi. É muito esquisito, várias coisas. Tem umas coisas de assédio do Pinguim, que é bizarro. Deu tilt. Tem um tanto de coisa que não faz sentido nenhum, que o Tim Burton vai para além da fantasia, assim, que é isso, né? Ele vai pro fantástico, mas é tipo... Enfim, a mulher gato ganhar aqueles poderes com os gatos lambendo ela, ou o pinguim ser criado por uma família de pinguins em Gotham, né? Que tipo assim, que vivem embaixo da cidade, mas enfim. O Tim Burton não dirige muito bem cenas de ação, mas até hoje, pra mim, é o mais visualmente, o mais marcante visualmente. Assim, quando falam pra mim assim, filme do Batman, é automático na minha cabeça, são imagens do Batman Retorno. Exato. Então ele fica aqui em terceiro porque não só pela memória, pela nostalgia da infância, mas porque eu acho que visualmente ele é o mais interessante para mim, e ele também é o que eu acho que um diretor teve mais liberdade para fazer, né? O Tim Burton meio que fez o que quis, fez um pinguim bizarro, teve a questão lá da polêmica com a McDonald's, né? Que ia fazer o McLunch feliz com os personagens do Batman. Parece que cancelou o contrato, porque tinha o pinguim que tinha uma gosma preta na boca, tinha tanta coisa esquisita no filme. Então eu acho que é o Tim Burton Tim Burton pegando uma franquia multimilionária e fazendo o que quer. Então eu acho o filme muito interessante. No quarto lugar está o The Batman, esse que a gente comentou hoje. No quinto, Batman de 89, também do Tim Burton. Em seguida vem o Cavaleiro das Trevas Ressurge, do Christopher Nolan. Depois, Batman Eternamente, do Joel Schumacher. E aí, nos últimos lugares, Batman vs Superman, Zack Snyder. E o Batman e Robin, também do Joel Schumacher. É isso. Beleza. Muito bom, Os rankings estão diferentes, né? O meu tá diferente do de vocês dois. Vamos ver o da Lari agora. Eu achei o meu parecido com o do René. O meu tá a mistura do da Kel e do René. Mudou algumas coisinhas, mas parece que a gente sentou assim juntinho e foi debatendo assim pra fazer. De consideração, assim, quando vocês falaram da parte da política, pra também não falar que eu só falei mal da Mulher Gato, que eu também gostei da Mulher Gato da Zoe, eu gostei de trazer essa questão da personagem não roubar por roubar, sabe? Ela roubar com um objetivo maior de ajudar a amiga dela. Isso eu achei muito bacana nesse filme. E a questão política, eu também achei interessante as problemáticas que eles vão trazendo dentro da história, né? Da questão de questionar a própria existência do Batman, né? Sendo um multimilionário e tal, apesar que ninguém sabe como que isso bate de frente com o próprio personagem. Mas concordo com tudo assim que o René colocou, que isso também é um caminho perigoso, né? Que você vai destruindo assim todas as instituições para você poder torcer pro morcego. E uma coisa também que eu queria comentar, que eu acho que vai de acordo com o que a gente estava conversando no início do podcast, é sobre isso, né? Deles trazerem um filme que não precisava ser do Batman, que até o nome não é chamado, né? Assim, de Batman, ele é chamado de Vingança. Toda hora. Eu achei isso muito, assim, interessante, porque eu falei, nossa, gente, eu nunca vi nenhum filme o Batman ser chamado de Vingança, sabe? Todo mundo revenge com ele. Fiquei com isso na cabeça, assim, que eu queria comentar. Bom, meu ranking. Pra mim, ele é rata alada. imagina, gente. Ia ser muito engraçado. Imagina, o Coringa podia usar essa, se eles mantiverem, assim, essa ideia do Coringa continuar a trocar uma ideia lá com charada na prisão.
E voltar com um super-herói chamando o Batman de ratalada, ia ser engraçado. Ai, ai, deixa eu falar aqui meu ranking. Primeiro lugar, eu também coloquei do Nolan, Batman e o Cavaleiro das Trevas, porque realmente, pra mim, o melhor Coringa não tem jeito. É o do Heath Ledger. O segundo, eu coloquei Batman Begins, porque pra mim também é o melhor filme de origem do Batman, né? Segundo, eu coloquei o The Batman também, do Robert Pattinson. Quarto, Batman Retorno. Pelo que a gente falou, né? De ser um filme que, querendo ou não, ele tá no, na nossa mente, assim, de maneira subjetiva, né? Mulher-Gato, Batman, Pinguim, que marcaram, assim. Quinto, Batman, Cavaleiro Ressurge. Sexto, Batman. Sétimo, Batman vs Superman. Oitavo, Batman e Robin. E décimo, Batman Eternamente. Vai mais décimo? São nove. Ai! Qual que eu saltei? Deixa eu repetir. É porque. E aí, é porque, sete, deixa eu repetir. É porque o The Batman é tão longo que você já colocou ele como dois filmes. Cansei, fiquei doida. Sexto, Batman. Sétimo, Batman vs Superman. Oitavo, Batman e Robin. E nono, Batman Eternamente. Beleza. É isso. É, acho que você falou, né? Tá uma mistura. Vamos lá, então, pra minha lista. Meu ranking. Primeiro lugar, Batiguano, do Tavinho Teixeira. Tô brincando. Foi só pra trazer aqui a memória. Esse filme, que é de 2014, é uma paródia, né? Do Batman. E recomendo aí assistir. Filme brasileiro, né? Batiguano, quem nunca assistiu vai ter aí uma surpresa com essa versão do Batman. Pra maiores, tá, gente? Só avisando, porque depois, né, vai trazer criança pra ver o filme junto. Pra maiores de idade. É, então, pra mim também, Cavaleiro das Trevas, em primeiro lugar. We have a winner. Em segundo, eu acho engraçado porque, assim, as justificativas dele estar em primeiro lugar é mais por causa do Coringa do que do próprio Batman, né? Mas eu entendo, eu acho que realmente o Coringa ali, ele tá ali pra, né, como um diferencial pra... É uma força da natureza, né, aquele personagem. É algo realmente único, né? Não só na franquia Batman, mas se você for pensar em filmes de super-heróis, ele certamente está ali nos primeiros lugares, né? E isso eleva o Batman também, enquanto personagem. Justamente, é, porque ele tá integrado, né, com a narrativa do Batman naquele momento da franquia. Então... Sobe o nível, né, da narrativa, realmente. Sim, sim. Nesse filme. Não é um filme do Coringa, né? Mas ele tá ali como um antagonista que eleva o nível mesmo. Então tá, Cavaleiro das Trevas. Em segundo, Batman de 89. Em terceiro, Batman o Retorno. Em quarto, Batman Begins. E em quinto, o nosso The Batman. Depois do top 5, Batman Eternamente, que foi o primeiro Batman que eu vi no cinema. Os dois do Tim Burton eu não pude ver no cinema, porque minha mãe só me levava no cinema para ver filme dos Trapalhões. Só depois, né, na adolescência, que eu comecei a ir ao cinema sozinho, e aí o Batman Eternamente foi o primeiro Batman que eu vi na telona. E eu acho um filme bacana, assim, de sessão da tarde, né? Eu gosto. É Batman vs Superman em sétimo. Um filme que tem muitos problemas, mas eu acho que ali... Esse é o que eu queria ver, a versão do Zack Snyder. Snyder Cut de Batman vs Superman. Muito mais do que Liga da Justiça. Porque acho que tem muitas ideias boas ali que numa montagem alternativa poderiam funcionar melhor. Em oitavo, Batman, o Cavaleiro das Trevas Ressurge, que é o último da trilogia do Nolan. Esse é um filme que eu tenho bastante problemas com ele. E Batman e Robin fechando a minha lista. Que é isso, né? É o carnaval, Bat-carnaval. Uma coisa que eu gosto do Batman, tipo, do Batman versus Superman, assim, é que é o Batman que eu mais enxergo o Batman do desenho da Liga da Justiça. Eu acho que o Ben Affleck, assim, ele tá totalmente caracterizado, sabe? Eu fiquei muito triste que o filme não deu tão certo. É, bom, em relação aos Batmans,
é o que eu menos gosto, é o do Ben Affleck como Batman. Ah, eu não sei. É, porque, tipo, questão física, assim, ele é o que eu mais enxergo do desenho. Porque ele tá grande, assim, forte, sabe? Entendi. Mais velho. Então eu falei, poxa, poderia ter sido legal se tivesse dado certo. No Blu-ray tem uma versão estendida que desenvolve mais a subtrama da Lois Lane lá, investigando. Melhora um pouco, mas, enfim, não tanto. Assim. É verdade. Agora, diferente do Renato, eu vi todos no cinema e é impressionante, assim, é muito marcante, né? Assim, eu lembro de todas as sessões de cada um desses filmes do Batman, assim. É um personagem que acompanha gerações mesmo, né? E parece, tipo assim, parece que ele é aquele personagem que parece que você sabe que ele existe desde que você existe também, e ele continua existindo e tá aí sempre. E, enfim, e a gente falou muita coisa hoje, mas que bom que é um personagem que possibilita diferentes visões, né? A gente citou que vários filmes são muito diferentes em tom e abordagem do personagem, e acho que é isso que torna o Batman tão longevo também. Concordo. É isso então, vamos finalizando o nosso Cinematório Café sobre Batman. Muito obrigado, Renê, pela presença mais uma vez. Obrigado, foi ótimo aí conversar sobre o Vingança. Lari, muito obrigado também pela participação. Adorei, gente, eu que agradeço. A Lari, que é uma decenauta. Ah, eu sou, gente, eu amo... Muito melhor que Marvel. Agora eu fui polêmica, hein? Fãs da Marvel vão atrás de mim. Deixou pro finalzinho a provocação. E a você que nos acompanhou, que está sempre aqui conosco, ou que está chegando pela primeira vez ao nosso podcast, muito, muito obrigado pela audiência. Um beijo, gente. Até a próxima. Um grande abraço, pessoal. Até mais. Tchau.